A noite cobria o vilarejo com um véu de névoa e silêncio. Clara caminhava entre as sombras, cada passo ecoando como um presságio. Lucas disse: "Acredite em mim, é o único caminho." Sua voz tremia, carregando culpa. O vento sussurrava segredos, e o chão parecia respirar. As tochas balançavam como se rejeitassem a presença deles. Clara respondeu: "Você jurou proteger o que era sagrado." O eco devolveu suas palavras, distorcido e frio. Algo desperto se movia sob a terra. Um pacto antigo fora violado, e agora o ar cheirava a morte. O mundo havia mudado, e o preço da traição estava apenas começando a ser cobrado. O silêncio cortou o ar como uma lâmina. O par como uma lâmina. Clara tentou chamar por Lucas, mas o nome morreu em seus lábios. O chão ainda vibrava, como se respirasse. As árvores sussurravam seu nome com vozes antigas. Um arrepio subiu por sua espinha enquanto o pingente queimava sua pele. O medo tinha gosto de ferro. "Por que você me enganou?" murmurou. Nenhuma resposta veio, apenas o eco de sua própria dor. Algo a observava entre as sombras, algo que conhecia a verdade. A promessa quebrada tornara-se uma maldição viva. A floresta se movia como um corpo vivo, pulsando ao ritmo do medo. E Clara ouviu seu nome, suave e distorcido, vindo do escuro. Ela girou, mas só viu névoa. O coração batia em desespero. E Lucas, sussurrou. Nada. As runas atrás dela tremeluziam, fracas, como se zombassem. O frio atravessou sua carne, e um lamento distante respondeu ao seu suspiro. Ela percebeu que algo havia cruzado a fronteira entre os mundos. A traição havia aberto a porta, e agora, ela não caminhava mais entre os vivos. E Lucas observava à distância, escondido entre troncos úmidos. O som da voz dela ecoava como condenação. Ele fechou os olhos e murmurou: "Perdoe-me." A chama em sua mão vacilou. Ele sabia que o ritual não era proteção, mas selamento. O peso da culpa o esmagava, e cada respiração parecia um castigo. A terra sob seus pés sussurrava nomes esquecidos. Ele compreendeu tarde demais. A promessa violada exigia pagamento, e ninguém escaparia. As runas reacenderam em silêncio. Clara levantou o rosto, e figuras tomaram forma no nevoeiro. Rostos que ela amava, agora vazios. "O que vocês querem?" perguntou. A resposta veio como um coro fúnebre: "O que foi prometido?" O chão se abriu, revelando luz vermelha e fumaça. O ar queimava, e a dor rasgava o silêncio. Lágrimas caíram, misturando-se à cinza. A traição havia despertado os mortos, e o preço do juramento estava cobrado. E Clara despertou ao som distante de sinos quebrados. O céu permanecia cinzento, e a névoa entrava pelas fendas da velha cabana. E ela não sabia como chegar ali. "Lucas!" chamou, mas o eco devolveu apenas seu medo. No espelho rachado, seu reflexo parecia outro, olhos cansados, alma ferida. Ela recordou a promessa feita na véspera da colheita, as palavras que agora soavam ocas. "Prometa que nunca mentirá", dissera ela. E ele jurara. Agora o juramento ardia como ferro quente. E lá fora, o vento gritava nomes esquecidos. Dentro dela, o arrependimento começou a tomar forma de luto. Mas ela caminhou até a porta, hesitante. A floresta parecia observá-la. Cada sombra pulsava com lembranças. "Lucas, por quê?" sussurrou, e o vento respondeu com vozes misturadas. O pingente brilhou levemente, como se reagisse ao som. Clara lembrou das noites em que ele lhe falava sobre poder, sobre quebrar fronteiras. Agora, entendia o preço. E o amor transformara-se em feitiço, e a fé em maldição. E ela tocou o pingente e sentiu o frio dos mortos. O ar cheirava a saudade e sangue.
A dor tornava-se âncora, prendendo-a ao que restava de sua humanidade. De súbito, passos ecoaram atrás dela. Clara se virou e viu Dietrich, o velho mentor do vilarejo. Você abriu a porta errada, disse ele, a voz rouca como madeira seca. Ela recuou, surpresa. Você sabia? Perguntou. Ele assentiu, olhos cheios de peso. Promessas quebradas atraem mais do que dor. Elas chamam aquilo que espera ser lembrado. Clara tremeu. Posso corrigir isso? Ele desviou o olhar. Alguns juramentos não se consertam, apenas se pagam. O silêncio entre eles era denso. O destino dela agora era mais que pessoal. Era um chamado do além. Bial. Clara seguiu Dietrich até o altar de pedras cobertas de musgo. Ele colocou as mãos sobre os símbolos antigos. Aqui tudo começou, murmurou. As marcas tremeluziam sob seus dedos. Lucas buscou poder, não perdão. Clara apertou o pingente. E eu acreditei nele. Dietrich olhou para ela. A fé é a primeira a sangrar quando a verdade vem. O vento soprou entre as pedras, levando o som de vozes que pareciam chorar. Clara sentiu o peso do passado prendendo seus ombros. A esperança tornava-se mais frágil a cada respiração. O mentor estendeu-lhe uma pequena faca cerimonial. Cada promessa deve ser paga em sangue, disse ele. Clara recuou. Eu não posso. Já começou, criança, respondeu. As sombras dançaram entre eles, e o ar ficou pesado. A lembrança de Lucas perfurou-lhe o peito. Se eu o encontrar, o que farei? Dietrich suspirou. Pergunte a si mesma se quer justiça ou consolo. Os mortos sabem a diferença. Clara olhou para o céu cinzento. A promessa quebrada não era mais apenas dele. Agora é a dela também. A floresta não dormia mais. Cada galho parecia sussurrar verdades que Clara temia ouvir. Ela e Dietrich caminharam em silêncio. Eles estão despertando, disse ele. As folhas tremiam, e um som distante lembrava a respiração. Clara apertou o pingente. Como os detenho? Dietrich respondeu. Não se detém o que foi prometido, apenas se enfrenta. A dor pulsava no peito dela, misturada ao arrependimento. O vento trouxe o nome de Lucas, como um aviso. A traição tornava-se viva, espalhando-se como praga. O tempo parecia se curvar em torno dela, cada sombra ganhando olhos. Uma figura surgiu entre a névoa. Clara recuou, mas era familiar. Gerhard, o caçador do vilarejo. Não deviam estar aqui, alertou ele, voz tensa. A terra está amaldiçoada. Dietrich se adiantou. É tarde para avisos. Gerhard olhou para Clara com pena. O sangue dela chamou os mortos. Ela estremeceu. Eu não queria. As palavras se perderam. Quer queira ou não, eles virão, respondeu o caçador. As árvores estremeceram. Um som metálico ecoou, e o chão se abriu levemente. A floresta estava viva, e faminta. O solo vibrou. Fendas se abriram, e vozes escaparam como fumaça. Clara caiu de joelhos. Eles estão aqui. Sussurrou. Dietrich ergueu as mãos, traçando símbolos no ar. Gerhard mirou a escuridão, mas nada se via. De repente, algo passou rápido, frio e invisível. Clara gritou, sentindo uma mão tocar seu ombro. Não é real, disse Dietrich. Mas era. Os mortos chamavam por ela, e suas vozes cantavam a mesma frase. O juramento não morre. A floresta inteira parecia repetir, cada árvore ecoando a promessa quebrada. Lucas observava de longe, escondido entre ruínas. O som dos mortos o chamava também, lembrando-lhe do pacto. Ele segurava o pergaminho rasgado, a promessa escrita em sangue. Eu só queria liberdade, murmurou. Mas a liberdade veio coberta de sombras.
O rosto de Clara surgiu em sua mente, e o remorso o feriu. B. As vozes se tornaram mais altas. O ar cheirava a terra e arrependimento. Lucas percebeu que o erro não podia ser desfeito, apenas confessado. O vento soprou, e o pergaminho começou a queimar sozinho. O fogo do pergaminho acendeu ecos pela floresta. Clara sentiu o calor do ar mudar. D. Algo aconteceu, disse Dietrich. As sombras tornaram-se sólidas, tomando forma humana. Rostos antigos, olhos vazios. Gerhard disparou, mas as flechas atravessaram o nada. Uma voz soou mais alta que o vento. O traidor confessou. Clara entendeu. Lucas estava pagando. Mas o preço não era só dele. As figuras avançaram, tocando o chão com mãos translúcidas. B. O frio era mortal. O juramento se completava, e a vingança dos mortos começava. O vento cessou. O silêncio pesava, como se o mundo aguardasse algo. Clara olhou para Dietrich, buscando respostas. Ele desviou o olhar. Há algo que não me contou, disse ela. O velho respirou fundo. O juramento não foi quebrado por Lucas. Foi por mim. O coração dela gelou. O quê? Ele abaixou a cabeça. Eu ensinei a ele o ritual. Prometi guiá-lo, mas menti. Clara sentiu o chão sumir. A confiança, mais uma vez, despedaçava-se. A verdade tinha o gosto amargo da perda. Então tudo começou com você, disse ela. O velho apenas fechou os olhos. Clara recuou, incrédula. E você me usou? Dietrich assentiu, lágrimas nos olhos. O juramento precisava de um sangue puro. A voz dela tremeu. Você sacrificou minha fé. O mentor caiu de joelhos. Eu também a perdi. As árvores pareciam observá-los, o vento preso entre os galhos. A verdade queimava mais que o fogo. Então Lucas foi só uma peça, sussurrou Clara. Dietrich levantou o olhar, cheio de culpa. Ele apenas seguiu meu erro. A névoa girava em torno deles, e as vozes dos mortos começaram a rir. Um riso que cheirava a desespero. No horizonte, uma chama ergueu-se. Lucas surgia, cambaleante, o rosto marcado por cinzas. Eu tentei deter, disse, tossindo. Clara se virou, os olhos cheios de raiva e dor. Você mentiu. Ele balançou a cabeça. Não sozinho. O olhar dele pousou em Dietrich. Ele me prometeu poder. Eu só queria libertar você da dor. Clara sentiu o mundo girar. E me condenou. Lucas estendeu a mão. Posso consertar. Mas os mortos já se moviam ao redor, sussurrando. Tarde demais. O amor agora era um espelho rachado. As vozes dos mortos tornaram-se gritos. A promessa ecoavam. Clara segurou o pingente, que agora brilhava em vermelho. Eles querem sangue, disse Lucas. Dietrich levantou-se. Querem justiça? O vento cortava a pele, frio e afiado. Clara olhou para ambos, o traidor e o mestre. É um que paguem juntos. O chão rachou, revelando luz incandescente. As raízes da terra se contorciam, puxando sombras para fora. Lucas caiu de joelhos. Dietrich recuou, chorando. E Clara, imóvel, percebeu. O perdão era impossível, e o preço, inevitável. As sombras ergueram-se, tomando forma de mãos. E elas se estenderam para Lucas e Dietrich, que gritaram. Clara tentou intervir, mas o pingente queimou em sua mão. Não posso salvá-los, murmurou. Uma das vozes sussurrou. Mas pode escolher. Ela fechou os olhos. A lembrança do amor e da mentira pesava. O fogo cresceu. Lucas a olhou uma última vez. Desculpe. O vento apagou sua voz. Dietrich gritou, engolido pela luz. A floresta silenciou. E Clara ficou sozinha, presa entre culpa e libertação.
Clara caiu de joelhos entre as cinzas. O ar queimava, e o pingente ardia como ferro vivo. As vozes a cercavam, exigindo justiça. Ele pagou, murmurou. Mas e eu? As chamas dançavam em torno dela, formando rostos que choravam e riam. E o som era insuportável. Eu também menti, confessou. O vento rugiu em resposta. As árvores se curvaram, e o chão pulsou. De repente, as chamas se recolheram, abrindo um círculo de silêncio. E no centro, algo antigo despertava. Não vingança, mas julgamento. A traição agora era dela também. Uma voz profunda ecoou das raízes. E prometeu lealdade e mentiu. Clara olhou em volta sem saber de onde vinha. O chão rachou, e uma figura emergiu da escuridão. Um espírito de pedra e fogo. Quem traiu primeiro paga por todos. Ela ergueu o pingente. Eu aceito. O espírito se aproximou, olhos brilhando como brasas. Então que o sangue fale. O chão tremeu. A dor a atravessou como lâmina. Clara sentiu as memórias queimando, cada mentira se tornando luz. O julgamento havia começado. O espírito se aproximou. A promessa trouxe vida e morte. Clara lutava para se manter de pé. Eu nunca quis isso. O ser inclinou-se, a voz ecoando dentro dela. Mas desejou poder. Ela lembrou das palavras de Lucas, das mentiras doces. Eu só queria ser ouvida. As chamas tremeram como se compreendessem. Então ouça agora, disse o espírito. Imagens do passado surgiram ao redor. O momento em que confiou, o instante em que perdeu tudo. A verdade revelou-se cruel. A traição começara com um desejo, não com uma faca. A visão do passado se dissolveu. Clara viu Lucas e Dietrich, agora sombras. Eu os amei, disse. E eles me traíram. O espírito respondeu. O amor é o pacto mais frágil. As sombras se ergueram, cercando-a. Aceite ou resista, ecoou a voz. Clara fechou os olhos e ergueu o pingente. Então, que este juramento morra comigo. Uma explosão de luz rasgou o ar. As sombras gritaram, dissolvendo-se no vento. O chão se acalmou. O fogo cessou. Mas o silêncio pesava, como um túmulo aberto. A luz se extinguiu. Clara ficou sozinha, respirando lentamente. O chão fumegava. O pingente, agora escuro, repousava em sua mão. Está feito, murmurou. A voz do espírito respondeu, distante, nada termina. Apenas muda. Ela olhou ao redor, o vilarejo queimava ao longe. As almas haviam partido, mas algo dentro dela permanecia. Um vazio silencioso, onde antes havia dor. O vento soprou, levando as cinzas. Clara entendeu. A vingança apaga o mundo, mas nunca o passado. O amanhecer chegou sem cor. A névoa cobria tudo como um lençol de luto. Clara caminhava entre as cinzas, os pés marcando o chão quente. Cada passo parecia uma confissão. O silêncio era pesado demais, cheio das vozes que se calaram. Ela olhou para o pingente queimado em sua mão. Antes símbolo de fé, agora lembrança de tudo que perdeu. Nada termina, repetiu para si mesma, como se as palavras pudessem curar. Mas o eco devolveu apenas vazio. As árvores, antes ameaçadoras, agora pareciam chorosas. A floresta não rugia mais, lamentava. Clara sentiu que algo havia morrido dentro dela junto com os mortos, talvez sua inocência, talvez sua esperança. Ela encontrou o antigo altar de pedra coberto de cinzas e musgo. O mesmo lugar onde Dietrich havia mentido. Clara ajoelhou-se e passou a mão sobre as runas agora apagadas. Você acreditou demais, disse uma voz em sua mente. Talvez fosse o vento, talvez sua própria culpa. O altar parecia pulsar, como se guardasse ecos de arrependimento. E
Lágrimas escorreram por seu rosto, misturando-se à poeira. Eu tentei ser justa, sussurrou. As palavras sumiram na brisa fria. Clara compreendeu que justiça e vingança nunca andam lado a lado, e que o preço da verdade é sempre alto. O som distante de sinos despedaçados ecoou entre as árvores, lembrando-a de que nada mais seria como antes. O céu começou a clarear, e Clara avistou o vilarejo distante. As chaminés quebradas soltavam fumaça fraca. Caminhou lentamente até lá, sentindo o peso de cada lembrança. As portas estavam abertas, as janelas partidas. As casas vazias ecoavam sussurros, lembranças do que foi. No centro da vila, a fonte onde prometera amor a Lucas ainda jorrava água, agora escura, misturada à terra e ao sangue do passado. Ela se ajoelhou, tocou a superfície e o reflexo mostrou algo novo, uma mulher marcada, mas viva. Pela primeira vez, Clara percebeu que sobreviver não era vencer. Era apenas carregar o que restou, mesmo que isso pesasse mais que o próprio corpo. Ela ouviu passos atrás de si. Virou-se, mas não havia ninguém. Apenas o eco de vozes antigas. Clara, murmurou uma delas. Suave. E reconheceu a voz. Lucas. Fechou os olhos e respirou fundo. Eu te perdoo, disse em tom baixo, quase um lamento. O vento soprou, levando o som como quem carrega preces. Por um instante, o peso sobre seu peito pareceu menor. As nuvens se abriram, e um raio de luz tocou o chão diante dela. O perdão não trazia de volta os mortos, mas libertava os vivos. Clara entendeu que o passado não pode ser esquecido, apenas aceito. E nesse gesto silencioso, ela finalmente deixou de lutar contra si mesma. Com o sol surgindo por trás das montanhas, Clara caminhou em direção à estrada. Nenhum som, nenhum passo a seguia. O vilarejo ficava para trás, como um sonho que se apaga ao acordar. Cada respiração trazia lembranças, mas também alívio. Talvez seja isso viver, pensou. Seguir, mesmo quando tudo pede para parar. O pingente em sua mão estava frio agora. Sem luz. Guardou-o no bolso, não como lembrança de dor, mas de promessa cumprida. Prometeu nunca mais esquecer o que o amor e o medo podem fazer. Ao longe, a floresta parecia repousar. Pela primeira vez, Clara caminhava sem olhar para trás. A estrada parecia infinita. Clara caminhava entre campos cobertos por neblina leve. O vento era frio, mas não cruel. Pela primeira vez, o silêncio não pesava. Ainda assim, algo a seguia, uma presença que não podia ver, apenas sentir. Cada passo deixava marcas que logo desapareciam, como se o mundo quisesse apagar seus rastros. Ela olhou para o horizonte e pensou em tudo o que ficou para trás. Lucas, Dietrich, as vozes, o fogo. O passado era um fantasma que a acompanharia para sempre. Nada termina, murmurou novamente. E no fundo, sabia que era verdade. A dor apenas muda de forma, e os mortos nunca dormem por completo. Ela parou perto de um velho carvalho, suas raízes expostas como cicatrizes. Sentou-se à sombra da árvore e respirou fundo. E o pingente, frio e sem brilho, repousava em sua palma. Observou-o com calma. E você trouxe tudo, e levou tudo, sussurrou. Um pássaro cantou ao longe. O primeiro som de vida em dias. Clara fechou os olhos. Pela primeira vez, não viu fogo nem rostos, apenas escuridão tranquila. Talvez a paz não fosse perdão, mas aceitação. E naquele instante, sentiu que podia existir sem fugir. A estrada ainda a esperava, mas agora ela não caminhava por medo, e sim por escolha. O som do vento mudou. E tornou-se mais baixo, como um sussurro familiar. Clara abriu os olhos e viu por um instante duas sombras se afastando na névoa, Lucas e Dietrich. Eles não olhavam para trás.
Ela ficou imóvel, o coração dividido entre dor e alívio. Agora descansam, pensou. Mas ao tocar o chão, percebeu que o frio permanecia. O mundo talvez tivesse perdoado, mas ela ainda não sabia se havia se perdoado. A culpa era um fogo que não se apaga com cinzas. Mesmo assim, levantou-se. A brisa soprou, levando as sombras, deixando apenas o som das folhas e da vida retornando. Clara retomou a estrada. O sol subia devagar, pintando o céu com tons dourados. O peso sobre seus ombros era menor, mas o vazio ainda morava no peito. Talvez seja isso o que resta após o fim, pensou. Não há vencedores em uma promessa quebrada, apenas sobreviventes. O pingente no bolso parecia pulsar levemente, como um coração adormecido. Descansa, disse ela, sem saber se falava consigo ou com os mortos. O caminho diante dela era longo, e o horizonte, incerto. Mas pela primeira vez, o desconhecido não trazia medo, apenas um eco distante do que foi. Ao longe, o som dos sinos partiu o silêncio. Clara parou e olhou para trás. No horizonte, uma brisa ergueu cinzas antigas, que brilharam brevemente sob o sol. Por um instante, jurou ouvir risos suaves, não de zombaria, mas de despedida. Sorriu com tristeza. O passado nunca desaparece, mas às vezes nos permite seguir. Ao abrir a mão, o pingente brilhou por um último segundo e se desfez em pó. O vento o levou, e Clara continuou andando. O eco das vozes sumiu, restando apenas o som de seus passos. E assim, a promessa quebrada encontrou descanso. Não no esquecimento, mas na lembrança viva de quem sobreviveu.